today is May 20 and let's go for a new class. And before we start a new class, I have a new song for you. Let's sing with me. Skidmarink-a-dink-a-dink, skidmarink-a-do. I love you. Skidmarink-a-dink-a-dink, skidmarink-a-do. I love you. I love you in the morning and in the afternoon. I love you in the evening and underneath the moon. Skidmarink-a-dink-a-dink, skidmarink-a-do. I love you. I love you. Oi, meus amores, como vocês estão? Hoje são 20 de maio e a gente começou a nossa aulinha com uma música nova. Nessa musiquinha tem uma frase que eu quero que vocês tentem falar comigo. Vamos lá? So let's go. Let's try to say, I love you. Vamos lá tentar dizer comigo? I love you. Great job, everybody. I love you. Very, very good, my lovers. So, for your activity today, look. I have for you two things here in my hands. Close your eyes. Let's make a surprise. One, two, three. Look what I have here. I have in my hands two things. Duas coisinhas que eu já até mostrei para vocês. Mas vamos relembrar? Let's remember. Look. I have here in my hand a heart. Tum, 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 tum. I have a heart in my hand. But this heart here is very big. And look, I have another heart. But this heart is small. So let's say with me. Big. Small, big, and small, big, and small. Now, let's try to say the word, heart. Heart, great job. Now, let's use our hands to measure the sizes. Let's try. Go, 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 go. Big. Go, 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 go. Small. Let's try like this. Big and small. Just one more time. Big, small. Great job. So, for your activity today, you have to open your books on the page 2.08. Vamos lá, mamães e papais? Vamos lá para a página 2.08. Let's go! In this page, you will find two hearts. Nessa página, vocês vão encontrar dois corações. One heart that is small and one heart that is big. Nessa página, olha aí. Essa página aqui que eu tô mostrando. Vocês vão encontrar dois corações. Um pequeno e um grande. E aí vocês vão pedir para as crianças identificarem, tá bom? Peçam para elas apontarem para o coração big e depois para o coração small. E façam isso invertendo os nomes, tá bom? Até que a criança consiga identificar da maneira correta qual é o coração big, qual é o coração small, ok? E aí, vocês vão gravar um pequeno vídeo para mim, onde eles estejam apontando e falando o nome. Small, big. E também quero que eles façam uma caça ao tesouro aí na casa de vocês e procurem para mim
dois objetos que são iguais, mas que têm tamanhos diferentes, para que eles possam fazer a comparação entre o big e o small, tá bem? E aí vocês podem mandar para mim pelo meu WhatsApp ou para a plataforma da escola. Kisses, bye bye!